Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Iniciando uma live pra vocês. Vamos que vamos, nós que voa desse jeito. Bom game, apartamento 1406. Essa parada, vamos que vamos, é nóis. Dreams can come at the least expected moments, and in my case, it happened along with a phone call from Professor Gabriel Blackwood. Be careful what you wish for. Damn, I hope the elevator's working. Guess not.
Salve, disse. Salve, Montana. E aí, pai, beleza, mano? Como é que você tá? Seja bem-vindo. Aqui a produtora desse game pra nós aqui. Estamos tentando desenrolar aqui um pouco aqui dele aqui. Estamos preparativos aqui que amanhã é BGS. Mano, muito ruim a câmera desse bagulho, velho. Tá louco, pior do que residente antigo, mano.
esse botão vermelho aqui, o bagulho que eu peguei aqui é pra acabar, velho. Encontre o livro, tá? Beleza. Jogo de câmera pra colocar os bagulho aqui é mó ruim. Tô falando que é bagulho de mouse aqui, sendo que eu tô no controle. Aí ó, aí eu vou pro inventário aqui, tá falando, ó, tá no controle. Sai pra dentro aí, tio. Para onde? Não sei. Boneco maldito, ó. Se vira pra lá, o caralho tá te seguindo. Fodeu! Ah! Madeira! Ah, o boneco chifuroso! O boneco chifuroso fica só ali, desolha na gente! Lá da puta. Ah, é selecionar aqui, ó. Aí é de se lascar. Fala, disse. Fala aí, Carlos. Começo cedo, Rory.
É, pai, só tô fazendo esse game aqui que eu ganhei a Kay lá do Kay Miller lá. Aí fazendo ele, mas hoje eu não sei se vai ter live à noite não, porque Paulinho disse. Paulinho parou a BGS kkkk. eu não tô acompanhando não, mano. Não tô acompanhando não. Amanhã eu tô lá. Não tô acompanhando a BGS não, mano. De verdade, não vi nada ainda, nada, nada na BGS. Eu vi falar que eu não vi. A chinesa tá falando alguma coisa pra mim, porque ela vai já vai hoje, né? Hoje e amanhã. Ela deve estar lá essa hora. Aí nós tá num Paulinho grupo ali. disse. Paulinho tá fazendo IRL. Entendeu? Agora amanhã tamo lá, amanhã. Eita, caralho. Amanhã tamo lá, amanhã vamos ver aqui. Que pega. Se Deus quiser, tamo lá. Esse horário, tamo lá. Vamos ver se vai ter condições de a gente transmitir. Senão a gente só vai tirar umas fotinhas mesmo, colocar no Insta. Vamos ver o que que vai dar. Chiforoso aí. Boneco filho da perna. Olha lá, mover, não faz nada nesse inventário, mano. O cu da cobra mesmo. Deixa eu colocar salvar aqui. Combine como, mano? É de se lascar, velho. Aí, com um botão. O botão vermelho tá aí, caralho. Mas não muda lá em cima, não dá pra selecionar, só tá lá em inventário. Aí, agora vai. É o cu da cobra mesmo, né, mano? Satanás! Esqueci dessa buzanga aqui no meio do caminho. L0UC0BR182 disse. Tinha uma porta com madeira lá atrás. Vou dar uma olhada lá. É dentro do apartamento já os bagulho aqui, não dá mais como sair. Tem essa boneco velho duro aqui. Aqui é só. Eita caralho! Elevador. Aí tem umas portas lá de madeira pra baixo. Torro disse, esperando as promoções de Halloween, quero pegar o Phasmophobia na Steam. Tô esperando ganhar aqui, de verdade. Oxi. José Sirene tá ali, José Sirene, olha lá. Nada. Que é parede de
O Nico disse: o único jogo de terror que joguei foi Outlast pra nunca mais. Nossa, eu gosto muito de jogo de terror, mano. Terror, vixe, cê é louco. Tem que jogar Resident Evil, mas de... com VR, né? Com VR. Touhou disse: eu jogo os games de horror, porém me cago todo kkk. Ah, eu tomo um susto da porra, mas, mano, o bagulho é muito bom, mano. Jogo de terror é muito da hora. Aí tem que ficar examinado aí. Resident disse: Resident nem considero terror nem dá medo. Agora o Outlast é foda, o Outlast eu falar pra você, velho. Não, Resident, mano, não dá medo, joga com VR. Joga com VR que você vai ver. Joga. Põe um VR do PS4 ou de PC, põe na cara e vai jogar um Resident. Vai lá. Meu amigo, pode comprar uma fralda. Que eu vou falar pra você, velho. É doido. Grande, teve, ficou o bagulho lá dentro. E aí, pra pegar essa caralha? Aí. Roda Maria, roda Maria. Não faz caralho nenhum, não. Nem dá pra levar, não dá pra fazer nada. Touhou disse: joguei o Outlast em live e tive cãibra de medo, tive que parar a live. Não, velho. Outlast, mano, Outlast é muito foda. Eu acho que o 1 é mais foda do que o outro, mano. O 1 e aquela DLCzinha que tem do 1 lá. Eu tenho eles. Eu joguei esses dias de novo aí. Agora de VR, maluco, tem várias, velho. Tem várias. Não lembro de nome assim, mas, mano. Vou falar pra você. Eu vou pegar o PS4 emprestado de novo, que eu tenho VR. VR eu tenho, só não tenho PS4 mais. VR, um amigo deixou pro meu filho aí, foi embora pros Estados Unidos e ficou aí, ficou emprestado e largou e falou: não, fica aí. Já era, não voltou mais pro Brasil. Então eu tenho VR, só que eu não tenho PS4. Mas tem que pegar emprestado um amigo, PS4 meu eu vendi, já faz uma cota. Vou pegar o PS4 e vou fazer de novo, fazer umas lives de VR aí, vocês vão ver. E aí, Tonho, vai na BGS não, mano? Bora lá amanhã, caralho. Amanhã do geral vai estar, tá, mano. Labão, amanhã tá, Sabiá. Tava ali no grupo agora há pouco com o Sabiá ali. Mano, esses jogos tem que ficar procurando os bagulho, mano. Deixa eu dar agonia do caralho. Sai 200 vezes no mesmo lugar e nada. Esse machado aqui também tá servindo pra caralho nenhum. Touhou disse: tu desempregado agora nem dá pra ir este ano. Eu só tô indo porque o Bagual fez a boa, pai. Senão eu também não tava indo não, mano. Cara, o Bagual que fez a boa, senão, amigo, não tinha como eu ir não. Maluco. Nossa, machadada. Tá louco, cachorro. Essa boneca velha chiforosa aqui. Agora pronto, estão mais por fora do que cueca de pedreiro. Agora fodeu. Essa banheira aí, sei lá que cachaça é essa. A banheira também não tem nada. Mas fodeu! Cadeado bem no meio aí. Ah,
Ah, vá, tá fechado, é mesmo? Diz que o lambisco tá aí do outro lado aí, né? Cadê? É de se lascar, né, velho? Mas mais pra frente eu vou desenrolar esse jogo aqui. Aí, nada. Tem alguma coisa a ver com esse cálice, mas também não faz nada, mano. Só coloquei os bagulhos nele e... Touro disse, olha o quadro que o manequim tá olhando. E quem é? Não, tal é nada, esse bicho é cururu, tombe. Olha. É nada. Esse quadro nada. Falta que desligar a força de novo aqui, não. Não é. Aí agora apareceu essas grades aí. Aí não tem interação nessas portas nem nada. Ainda dá umas travadas ainda. Desce, disse. Desce um andar. Quando eu descer o negócio. Olha lá, não tem nada de interação aí. Essa porta aqui não faz nada. Essas grades não estavam aí. Aí. Sei lá que caralho que faz aqui. Aqui eu liguei a força. Ela tá com esse machado na mão e não faz caralho nenhum, que é parede. Dá pra pegar, quem sabe, agora esse cálice aí, né? Guardei um machado. Só pode, velho. L0UC0BR182 disse: no cálice tinha um botal então, de guardar. Aí, ó. Se aperta guardar, não acontece nada. Ele volta pra mesma posição. Mouse.
nada. Mas a fita é aqui mesmo, velho. Não tem. Não tem sentido. Olha lá, tá uma caralha lá dentro lá, mas não faz nada. Não dá pra arrastar ele. É brabo, né, velho? Aí é foda. Aí fica rodando igual cor de pica, pra lá e pra cá e não faz nada. Se alguma parada aqui, velho. Não é possível, velho. Ah tá, tem um outro aqui embaixo que é o último. Bloqueado. Não tem nada que quebra com esse machado. Atrás desse portão se esconde o mal. Lambiscu e salsa tripé. Beleza. E aí? E nada. Tem nada, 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 nada. Essa boneca arreadora não faz nada. Vai entender, mano. Na moral. Não tem nada não. Bugada aí. Parabéns. Aí. Já tá bugado, velho. Deixa eu fazer tempo que não tomar banho que não quer nem sair mais daí, ó. Pior que ficou mesmo. É de cair o cu da bunda, né, velho? Aí. Agora não sai mais mesmo aí. Bola miserável, é que fim. Eu... Nossa. Será que
Não tem, mano. Não tem nada, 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 nada. Dá uma olhada, fazer um. Um bang aqui. Se der bom, deu. Se não der, já era. Pra cá. Pra cá, miserável. Livro aqui, não pega, não faz nada, não tem como empurrar esses bagulhos. É isso. Felizmente não tem muito o que fazer, não. L0UC0BR182 disse: vai lá no boneco. Não faz nada, não tem interação, é. Nem nas paredes, nos quadros do lado, aí fica olhando igual besta aí, ó. É só cortar a cabeça dele. L0UC0BR182 disse: o que tava em cima da mesa? Aqui tinha um, aí tinha os dois olhando lá pra mim. Tá lá, não tem nada. Não tá mais não, os bonecos loucos. É que pegou o beco. Partiu. Banheiro, pá, nada. Porque se estivesse aberto ainda eu ia tentar subir a escada ali, ó. Os elevadores trancados. Essas madeiras não saem, esse quebra pelo menos. Nada. Doideira, mano. Doideira, doideira, doideira. O joguinho parece até ser interessante, mas doideira aí. Acho que essa porra imitando boi, imitando sei lá o caralho que é. Os bonecos ficavam olhando pra nós, sumiu. Só um teste, apagar as luzes tudo aqui, ver se é a última chance. Fecha aí, mete marcha. Não tem sentido, velho. Não tem sentido. Mas essa parada aí. L0C0BR182 disse:
possivelmente ir lá no Calice mesmo alguma porta secreta. É, tem que ter alguma coisa ali, porque é o único lugar que ainda dá pra ter acesso e fazer alguma coisa é nesse Calice aí, velho. Mas tá estranho, velho. Não faz nada, velho. Isso que é foda. Só girar, mostrar, ocultar o cursor. Aí, mostrar o cursor fica mostrando a seta do mouse. Tem o bagulho que eu coloquei aqui pra aparecer isso aí, mas não faz nada, mano. Tem que ter algum sentido aí. Eu não gosto de ver detonado de jogo que tira a expectativa do jogo, velho. Mas eu sou obrigado depois de ver um detonado aí, velho. Aqui vem a fita. Vamos... aqui. Gira, disse. Gira devagar, às vezes tem algo escrito ou botado. Olha lá, empurra lá, você viu? Empurrando lá. Aquele bagulho, onde tá o cálice ali, mas e aí? Ele não tem opção, não tem nada ali, aperte, faça, não tem nada. É pra acabar. Aí esse game aí, R$16,99. Aí tem um bagulho de som, paga mais R$2 pra ter uma forrozinha a mais. Devagar, não. Aparentemente é aqui pra mover, mas aí não tem um mover aí, velho. Isso que tá, sabe? Quebrando a cabeça, não tem? Olhar dos lados e tal. Muito estranho. Parece um jogo ser até interessante, velho, mas não. Tá ligado? Não tem nada. Isso que é foda. Às vezes fez alguma coisa diferente que não era pra fazer aquela hora, sei lá. Entendeu? Muito disse jogo de terror, não. Isso aqui é pra fazer depois. Fez agora depois, você perdeu o bagulho que era pra fazer, entendeu? Mais ou menos por aí. Mas é isso, velho. Vamos terminar aí. Daqui a pouco a gente abre uma live com um gamezinho aí. O tempo tá meio feio aqui. Prometi de colocar um Forza aí pra nós jogar aí com um volante, mas que jeito que vai jogar? Tempo feio desse, começar a jogar pra depois desligar tudo correndo aqui pra cá de chuva, velho. É foda, verãozão é foda. E é que eu fiquei curioso na porra do jogo, velho. Agora de jogo assim, cara.
E não tem nada, não tem mexer em livro, não tem nada. Só tem esse cara, esse velho aí que não faz nada também. Mas valeu, rapaziada. Fique com Deus aí. Se Deus quiser, a gente vê se a gente consegue fazer uma livezinha hoje aí. Mais tarde aí, que eu vou tentar dormir cedo pra ir amanhã na BGS, velho. Porque se não dormir, vou sem dormir mesmo. Porque é brabo, velho. Pra quem não consegue dormir, é foda. Valeu. Forte abraço a todos. Fique com Deus aí. E daqui a pouco a gente volta aí, se der tudo bom. Touro disse. FLW Carlo. É nóis. Valeu, louco. Valeu, Tonho. Valeu, rapaziada. Até mais aí. Fui.